O nível de violência que a crise climática está a chegar é verdadeiramente horrorizador e é por isso que nós estamos aqui hoje, porque tudo isto está a avançar muito rapidamente e nós, quando olhamos, por exemplo, para aquilo que têm sido as negociações na COP29, o que concluímos é que as COPs, tal como têm feito nos últimos 30 anos, não estão a produzir qualquer tipo de resultados. As emissões continuam a subir todos os anos, 30 anos depois de começarmos as negociações internacionais, e nós estamos a entrar agora numa fase de verdadeiro perigo para a humanidade. Provavelmente 2024 será o primeiro ano onde ultrapassamos a meta de aquecimento de 1,5 graus. Nós sabemos que o planeta está numa situação deplorável e as pessoas pensam muito naquilo que os governos podem fazer, que é super importante, na redução do consumo de combustíveis fósseis, que é super importante. Só que aparentemente ninguém fala de uma questão que todos nós podemos fazer 3 vezes ao dia, que é o que nós escolhemos colocar no prato para comer. Então, assim, já existem dados abundantes de que o consumo de produtos de origem animal é dos principais fatores para toda a degradação que está havendo no planeta. E as pessoas acham que, por ser um hábito, e é um hábito, que as pessoas não podem mudar, que elas não podem fazer nada. Elas pensam, não sou vegano, então eu não vou deixar de comer carne. E não é bem assim. Para já eu saí da cidade e fui viver para o campo e estou a tentar fazer agricultura sustentada e biológica e ser independente. Tento movimentar-me de transportes públicos, saúde do governo, pelo recente passo verde que me permite nomeadamente estar aqui hoje. E depois, sempre que vou ao supermercado, tento perceber a que grupos económicos é que não quero dar dinheiro. E tento usar roupa que já existe há muito tempo, recuso-me a comprar moda rápida, essas coisas que agora vêm todo o lado e mais algum a custo barato, que são tóxicas, socialmente e ecologicamente, para o planeta, a todos os níveis. Se neste momento também a nossa alimentação conseguíssemos agir nela e agir, as pessoas pensam, vocês são muito extremistas, muito radicais, nós em criança damos a roda dos alimentos. A roda dos alimentos tem lá uma parte gigante que é verde, não é? Ou seja, se cumpríssemos a roda dos alimentos e não tivéssemos todos os dias de estar a comer carne, isso já seria o suficiente para que conseguíssemos estabilizar um bocadinho mais este ambiente e parássemos de levar à extinção de várias espécies que estão agora a ser extintas e arriscamos a que também a espécie humana seja extinta. Por isso estamos aqui exatamente a lutar pela nossa vida, a lutar pela nossa vida, pela minha vida, pela vida dos meus familiares, pela vida dos animais e pela vida de todos os outros humanos e animais e plantas que estão neste planeta, porque é preciso agir já mesmo.